Estamos na videoaula 863, Pingente, Inventor 2025. Eu não fiz desenho 2D, porque é uma peça meio irregular. É só seguir passo a passo aqui a aula, que vai ser muito fácil de fazer depois. Aqui está o nosso pingente. Vamos aqui em novo arquivo. Sistema métrico, Standard Millimps IPT, Inventor Part, criar. Iniciar esboço 2D, expandir a origem, plano XY. Botão direito, linha de centro. Uma linha aqui. Diâmetro de 5. Alinhamento vertical deste ponto com este. Aqui também, selecione com o botão direito. Linha de construção e selecione na tela. Arco 3 pontos. Vamos fazer um arco assim. E um arco aqui. Tangenciar aqui, aqui. Um raio de 25. Essa linha é a linha de construção. Aqui no encontro desses arcos aqui, daqui para cá, vou colocar 18. E esta altura daqui aqui, dezoito. E aqui por 18. Aí já travou automaticamente aqui o nosso perfil. Concluir. Revolução por superfície. Selecione aqui modo superfície. Selecione aqui e dê OK. Iniciar esboço nesse plano XY. Vou fazer uma linha aqui. Uma linha aqui de... pode ser de 20. Concluir esboço. Vamos fazer um espiral. Eu vou selecionar aqui. Selecione o eixo. É o eixo Y. E agora, vamos deixar assim. Revolução e altura, meia revolução, altura 35. E aqui é zero. E dê OK. Vai ficar assim uma hélice, tipo de uma hélice. Vamos aqui em esboço 3D. Projetar super curva de intersecção. Utilizaremos aqui. Selecione aqui e selecione o corpo. E dê OK. Concluir. Muito bacana. Fizemos aqui a intersecção da hélice no corpo. Aí ele fez essa curva aqui da hélice. Podemos vir aqui, tirar a visibilidade.
Vamos agora em plano, normal a curva. Selecione aqui, selecione a curva. Esboço 2D nesse plano. Vamos fazer aqui um retângulo. Uma cota aqui de 1,5. Vou conectar este ponto aqui. Vamos utilizar esse alinhamento. E essa largura aqui, 1 milímetro. Arredondamento de 0,5. Concluir. Vou tirar esse plano para não atrapalhar. Botão direito no plano 1, tire a visibilidade. Agora vamos em varredura. Selecione o perfil. Selecione a guia. A guia vai ser aqui. E agora, selecione a superfície. Muito bacana esse método. Ele vai fazer pela superfície e vamos dar OK. Vou repetir o processo. Varredura, selecione o perfil, selecione a guia, selecione o caminho, desculpem. Agora selecione a guia, que vai ser o corpo, e dê OK. Vamos tirar aqui, ó. Vai ficar assim o nosso perfil. Padrão circular. Selecione a varredura, selecione o eixo. O eixo vai ser o eixo Y. Eu quero 6 em 360, ok. Agora vamos aqui nesse plano XY, botão direito, novo esboço. Fatiador gráfico. Vou fazer uma linha assim. Vamos fazer esse perfil. Botão direito, linha de centro. Pode ser linha de centro também. Um diâmetro de 6. Um diâmetro de 2. Essa altura, vou colocar 2 por enquanto. Essa altura é 1. Daqui para cá, vou colocar 2. Vamos aumentar aqui para 2,5. E um ângulo de 120 graus. Ok? Revolução. Desativem aqui. Agora eu quero uma revolução sólida. Selecione o eixo. E dê OK. Acabamento aqui, arredondamento, vou colocar 0,5. Vou colocar 0,2. Vamos diminuir um pouquinho aqui. Novamente, iniciar esboço.
plano XY, F7. Uma linha, botão direito, linha de centro, 34. Vou fazer uma linha assim. Este perfil, botão direito, linha de centro. 8, diâmetro 3, um ponto 5 e 1 milímetro. Concluir, revolução, selecione o eixo. Agora sim aceitou, ok. Arredondamento de 1. Arredondamento vai ser só aqui. Novamente, iniciar esboço. Plano XY. Eu vou projetar esta linha. F7. Ativei aqui o fatiador gráfico. Um círculo, outro círculo. Alinhamento deste ponto com este. Daqui a aqui, 1,5. Diâmetro de 4,5, um círculo. 2,5. Concluir. Extrusão. Simétrico, 1 milímetro. Alguma coisa errada aqui. Vamos voltar, extrusão aqui. Simétrico. 1 milímetro. Ok. Arredondamento. De 0,5. Agora sim. Selecione aqui e aplique material ou uma aparência para o seu modelo. Nas versões mais novas, podemos trabalhar aqui com luz na tela. Luz quente aqui, né? E assim finalizamos a nossa videoaula. Um pingente. Quero agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. Quem gostou dessa videoaula, deixe seu like para me ajudar mais ainda. Aqui duas luzes. Quero agradecer a todas as pessoas de todo o Brasil e de todos os países que estão me acompanhando. Muito obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula aqui no Software Inventor.